Tudo bem, meninos? Tudo bom, Márcia? Obrigada por terem Joia. vindo. Prazer enorme estar aqui Que bom, primeira representando. vez que vocês Primeira vez vêm. que a gente Primeira vez vem. no programa. Chegou o É um dia. prazer estar aqui com você. Sempre muito simpática e linda, né? Obrigada. E vocês vieram combinando de preto e amarelo ou coincidência? Foi coincidência, a gente saiu Ah, de não casa porque a gente acredito. chegou na igreja que a gente viu, olha só, e tal. Ah, que Mas aí já tem uma bom. Tá sintonia aí, vendo? É né? isso mesmo, Estamos indo olha. para 11 anos de namoro aí, né? É, que Então, tá delícia. tudo certo. Começaram a namorar então criança. Como é que foi? Adolescentes aí. 17 anos. Nós namoramos durante 6 anos, né? E depois nos casamos. E vamos Isso, para então, 5 anos de de casado já. casados, ah, que Daqui um bom. mês comemoramos 5 anos. Que bênção, bom demais, né? E como é que é esse trabalho de vocês lá no Ministério de Namorados? O que que esse ministério trata? O que que as pessoas podem encontrar lá? O Ministério dos Namorados, aqui, ali na Lagoinha, ele surgiu como uma necessidade que se via nos casamentos das pessoas, né? Se via tantos problemas nos casamentos que poderiam ter sido resolvidos antes, se houvesse um acompanhamento, né? Um discipulado, enfim. E hoje a igreja tem um curso de noivos que ajuda também demais, assim, É, as pessoas excelente. antes do casamento. E a gente precisa antecipar um pouco mais ainda, cuidando desses casais de namorados no namoro, durante o namoro, trazendo, assim, conselhos práticos sobre o que é a vida a dois, né? Já no namoro a gente acompanha, seja via célula, seja um acompanhamento avulso, mas trazendo sempre princípios bíblicos, princípios cristãos para o relacionamento. Porque a gente vê muito, Márcia, os jovens hoje eles convertem, aí eles vêm para a igreja e acham que namoro cristão é somente não fazer sexo, sexo só depois do casamento, acho que é só isso. Mas não, existem diversos princípios que precisam ser aplicados à vida desde o namoro. O que é namoro? Por que namorar? Qual que é o objetivo? Qual o propósito do namoro cristão? Então a gente trata a respeito disso também. Com E a gente certeza. vê assim, uma carência nas igrejas em relação ao cuidado com os namorados. É O nosso verdade. trabalho é bem forte em relação a aconselhamentos, né, o discipulado mesmo, um a um ali com os casais, falando a respeito da santidade no namoro. E tem sido um retorno muito interessante dos casais, assim. Nossa, com certeza, imagino. E é um privilégio, né? Eu acho que é um privilégio a Aline e o Leandro aqui comigo, o casal começar um namoro. É, direito, sabendo exatamente, aprendendo sobre esses princípios que você falou.